Hello, amigos, tudo bem com vocês? Estamos aqui de volta no mar. Sim, estamos no mar de novo. Eu já falei pra vocês que eu não gosto do mar, mas eu gosto do mar. Eu gosto dos bichinhos que estão no mar. Eu gostei dos tubarão. E não é só um tubarão, um megalodon. Olha isso aqui. Por que que o senhor está fazendo isso? Quer me fazer de boba, é? Olha aqui. O megalocão. Sim, como disse o senhor, o amiguinho Benedito. Tubarão, o megalocão. Eu gostei, eu gostei. Eu coloquei megalocão. O JJ está construindo uma incubadora. E ele vai precisar de bastante silica. Então estamos aqui usando o que domamos. Eu disse que tinha utilidade. Aí, vamos pegar umas silicazinhas aqui. Torcer para não User encontrar disconnected from nada. your channel. Porque, ai, esse mar tá complicado. Agorinha há pouco, penei para três plesiossauros juntos de uma vez. Os bichinhos não tiveram piedade não, vieram tudo junto. Também levei porrada. Porrada não, levei uns choquinhos de umas enguias. Meu, enguia não... É um bicho chato. Ó, aquilo ali. Dois vindo. Sem nem ter chegado perto. É. Começou já. Começou. 90, beleza. Vamos tentar matar antes de. Ah, não é. Não é mais difícil. Então talvez temos uma chance. Vamos ver esse aqui. 30. É, tá de boa. Então vamos conseguir. Ficar só nos dois, né? Se não começar a vir as coisas, Mosasauro, boss. Obrigada, obrigada. Aqui, podemos pegar então as coisinhas daqui. Aqui. Vou pegar aqui. Antes que o bichinho tá vindo. Opa. Ó, vamos subir então e já pegar eles. Ai, que trouxas! Olha que trouxas! Eles viram que eu subi. Ah, não, não quero mais não. Aí eu vou sair, eles vão dar meia volta. Opa, carne fresca. Vamos ali pegar. Acabou? Só esse aqui. Ele falou que era pra trazer o máximo possível. Estamos com 1443. Então. E. Tá, tá bom. Então tá bom, tá muito bem. Olha o Mosasauro. Não quero brincar com ele, não. Ah, e ele tá vindo pra brin, né? Ai, não. Ah, não. Ai, o pior é que eu não sei nem onde eu tô. Isso aqui é uma caverna? Ou só uma passagem? Tá, tubarão pode vir, nós encara de boa. Olha que bonitinhas as bolinhas. Muito bem feito, né? Aqui. Vamos entrar aqui pra ver o que que tem aqui dentro. Opa, opa, opa. Aconteceu alguma coisa aqui, hein? Mudou a cor. Não vai falar que travou de novo. Ah, obrigada, obrigada. Fico emocionada. Temos coisinhas brilhando aqui. Ok. Não sei se eu devia estar entrando. Pode ser a casa dos outros, né? Tem outras coisas aqui brilhando. Ai, meu Deus, não vai dar coisa boa. Eu vou encontrar um bicho muito forte aqui. Vai me matar. Vou perder tudo. Tudo que eu tenho. Ai, meu Deus. Vamos lá. Um pouco, pelo menos, dano nesse bicho aqui. Vamos usar isso aqui também.
tá bonito, mas olha esse raio de luz aqui que não vem de lugar nenhum. Para de travar. Tá, chegamos numa parte aqui. Gelei, vindo esse monte de golfinhos aqui. Nossa, quanto golfinho! Tem dois tubarões ali. Mas é a questão. Do bem ou do mal? Deve ser do mal, porque tá lagando. Ai, é do mal, com certeza. Então vamos. Bora. A gente vai morrer. O meu bicho já morreu. Já morreu. Eu disse que não era uma coisa boa. Viu? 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 Agora a gente vai ter que ir. Nem vai dar, porque o bicho vai me matar. Nesse tempo. Eu sabia. Tava muito bom pra ser verdade. Já era. Eu disse. Eu disse. O que eu acabei de falar? Que ia dar merda. Mas eu tava entrando, tava entrando. Um megalodon 920. Parabéns. Parabéns, parabéns. Ó. Parabéns. Meu Deus. O que que eu fiz? Eu sempre faço isso. Toda vez que eu entro na água com o bicho, eles falam: não entra, você vai morrer, você vai matar o bicho. Não, tá tudo tranquilo, tá tudo de boa. Indignação. É isso que define. Ó, uma incubadora aqui, mas tem que colocar mais porque não tá dando. Acho que teve que colocar uma fogueira aqui. O bicho tá na tela. Tá travando demais porque tem muita coisa aqui, tem muito bicho. Ó, ó, a base que eles já fizeram. Tudo de metal. Kiara, eles estão indo lá buscar seus itens já. Não, eu morri dentro de uma caverna, vixe, não vai ser difícil pra pegar. Eu entrei numa caverna sem saber que era uma caverna, mas sabendo que era uma caverna e deu caca. Ixi. É, gente, aquele lá é o Léo. O Léo, ele participou do primeiro recrutamento. Tá aqui com a gente agora. Oi, Léo. Aí temos aqui o senhor Leg, o senhor Gigano, o senhor Alfa Gigano, o outro senhor Alfa Gigano, esse senhor Dracon. Temos, acho que do outro lado aqui. Temos os rabinhos, ó, dos bichinhos aqui. Ó, que bonitinho. Rex. O Machops. Aqui era o lugarzinho do senhor Megalocon. Mas da senhora Megalocon. A senhora Megalocon partiu. Hip. Hip Megalocon. Ali o vinho de Toto Rex. Aqui tem um bicho, ó. Ó. Fazer aparecer com mágica. Mágica, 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 mágica. Aparece, aparece, desgrama. Aparece. Ele tá aqui em algum lugar que ele fica me segurando. Eu não sei onde que esse bicho tá. Não é esse, mas apareceu esse agora. Tô nervosa agora. Tô chateada e nervosa.
Não fiquem na minha frente. Meu, como que eu matei o bicho de novo? De novo. De novo. Aqui, ó. Dragon. Wyvern. Os dois jadinhos aqui, ó. Do ladinho do outro. Os Rex Alpha. Tudo branco. É, os senhores. Todos, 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 todos. O lobinho normal, lobinho verde, tigrinho, tigrão, irmão. Irmão. É do bacon, esse aqui é do bacon. Todo mundo sabe que é do bacon, né? 664. Vou deixar ele 666. Meia, meia, meia lá. Ó, ó. Esse bichinho de farmar. Você viu como já fizeram muita coisa aqui em 2 dias de server. De domingo até hoje já estão com muitas coisas. Os drakes aqui, né? Drake, né? Árvores. Quetzal. Pitara da Don. Argentavis. Tem algum bicho aqui. Ó, me deixa passar. Bem aqui, ó. Sei lá o que que é esse bicho aí. Mexendo o saco. Ai, meu Deus. Tubarão. Tubarão. Matei o tubarão. Ué. Só uma partezinha que divide aqui, gente. Ai, ai. Não sei agora, não sei, não sei o que eu vou fazer. Pegar algum outro bicho aqui pra matar. Deus. O que que eu fiz? Meu Deus do céu. Ai, vamos pegar aqui um bicho. Não sei, tô com medo até de pegar algum bicho. Eu tô com medo de pegar um bicho. O bicho morreu. Vamos ver aqui. Tinha pegado tanta silica, gente. 1.400. 1.400. Aquela hora que eu. Ai! Deu um tapão aqui no microfone, perdão. 1.400 aquela hora. Que eu mostrei pra vocês. Mas a gente já tinha pegado um monte. Um monte. E foi-se tudo. Vamos ver. Aquela enguia que deu trabalho. O problema foi a enguia. Eu disse, eu vi aquele monte de bicho vindo. Eu sabia que tinha alguma coisa ali. Eu sabia que aquilo ali não tava certo. Mas não, vamos curiar. Vamos ver mesmo, vamos ver. Vamos matar os bichos mesmo, vamos fazer. A gente só faz isso. Ah, vamos, vamos. Barão, vem aqui, tubarão. Tubarão, cabrão. Ai, meu Deus. Tubarão. Tubarão, vem cá. Tu vem meio rapidinho pro meu gosto, hein? Muito rapidinho. Isso. Não, você abaixou, né? Ai, ai, ai. Ui, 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 ai, ai, ai. Meu Deus! Não, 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 não. Sobe, sobe, sobe. Mas tá travando. Ele vai me matar de novo. Bicho. Ai, por que toda hora eu tô caindo? Aí, aí. Nível 5.
Seu tubarão, eu. Ai, ai, ai. Ai, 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 que é isso? Passou uma. Eu até perdi uma sombra bem grande aqui, sim. Achei que era um bicho. Você, eu vou matar na mão. Que você. Daqui a pouco você vai fugir, hein? Te dá topor. Olha esse barulho. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Ai! Ai, que bicho do mal! Atacando de baixo? Vem pra cá. Ai, ai. Tá sangrando. Tá uma pintinha de sangue nele. Pintinha de sangue é bom User sinal. disconnected from your channel. Metade da vida. Vamos ver quem ganha. Ele ou eu? Eu e ele. Tô mais levando mordido que batendo nele. Ai, ai, ai. Ai. Você foi respirar também, é? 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 Não, você não. Você não vai levar. Nem aqui. Vem aqui. Eita, que ele deu uma corridinha assim, uma rabanada em mim? Tá fugindo? Tá fugindo? Eu vou fugir também, que apareceu um outro ali. Ó, o cinco tá fugindo. Deita o por nele. Deita o por, deita o por isso mesmo. Opa! O Léo morreu. O Léo, se vocês viram no vídeo, ele estava pegando on. Bicho que ele ali é aquela cedo, tá? É o dragão, o trake de fogo do Thiago. Não sei se isso é um bom ou um mau sinal. Tubarão. Como o senhor está hoje? Você parecia o meu, você parecia o meu, sabia? Que você tá aprontando aqui, rapá? Vai pra lá. Ai, isso me fez lembrar do meu. Olha essa botinha aqui que tá correndo, que bonitinha. Ai, que bonitinho. Vai pra lá, vai pra lá, vai pra lá. Vai morrer. O tubarão vai te pegar. O tubarão tá ali, ó. Tá com fome. Tá bom, né? Ó, o rino. Agora como que a gente vai voltar pra lá? Ali tem uma águia. Vamos tentar aqui. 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 Opa. Tá. Não, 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 não. Eu vou morrer. Olha a minha vida ali. Jesus, corre. Sentindo os dedinhos congelar. Aqui. Corre. E show. Vou terminar esse vídeo aqui. Esse é o vídeo mais curto que eu já fiz nesse canal. Espero que vocês tenham gostado. Não vou deixar um minuto de silêncio pro tubarão. O tubarão não merece. Mentira, ele tadinho. Ele lutou pela vida dele. Ele tentou. Não conseguiu. Tubarão, vocês viram, 920, né? Então. Meu tubarãozinho, tubarãozinho. Que o megalocão. Por outro megalodon. Nossa, ele morreu por um 1150. Eu morri por um megalodon 920. O negócio lá dentro tava feio. Tava feio. Não aconselho ninguém entrar lá. Não. A não ser que tenha um alfa megalodon. Aí o papo é outro. Aí.
E o papo é diferente. É, precisava de comida. De comida. Não queria sair lá pra fora, não. Vamos sair pra fora pra pegar comida. Ai, meu Deus. Aqui. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Vou ficar aqui ó, do lado do irmão. Minha. Opa! Tá acontecendo algum problema aqui. Isso aqui não tá legal. Vamos pôr uma roupa. Tô com frio. Nossa, esse daqui tudo é meu? Não, é meu não. Não sei do que vocês estão falando. Ai, ai, cadê? Que tristeza. Que desânimo. Voltei pra casa sem nada. Depois eu farmo alguma coisinha em algum lugar aí pra ele. JJ, ainda bem que você fez um pequeno lugarzinho, porque vou ficar devendo. Pegar esse. Esse aqui vai pra cá, esse aqui vai pra cá, esse aqui vai pra cá. Gosta do cabecinho de trap. Esse aqui é normal, não quero não. Bem que eu não tô escolhendo os outros. Sapatinho, vai ficar só faltando o peito. Esse aqui tá usado, não quero usar usado. Não tem peito aqui. Então vai ter que ser usado. Aqui. Tomou e tava fazendo bastante tinta, o Thiago. Acho que era o Thiago que tava fazendo bastante tinta, então. Aqui. Ó, ó. Não. Ei. Gente, é melhor sair. É, valeu aí, falou. É, tchau. Meu Deus, quase que eu fiz aqui.